Olha lá. Esse cachorro é forte, bicho. Não tem medo de inimigo. Olha lá. Mostra aí, Veloso. Que isso, Veloso? Ô, louco, Veloso. Foi se esconder no box, meu. Olha lá. Ah. Olha, saiu de fininho, meu. Olha. Olha que urso valentão, meu. Olha lá, bicho. O gato, bicho, o gato. O que o gato fez, bicho? Olha o ursinho. Sabe o que é passar o domingo coçando? Olha esse aí, ó. Ah, como é que você passou o domingo? Coçando, voltei de manhã. Aí fiquei coçando, meu. Olha. Olha aí, bicho. Coçando as partes. E agora, hein? Mas olha, meu. Ah. Como é que faz pra tirar agora? Isso aí. Olha como é fácil agora, olha. Isso aí, fica fazendo assim, olha lá. Isso, olha lá. Vai sair seu braço, bicho. Cuidado. Vai sair voando, moleque. Olha lá. Isso. Olha lá. E o irmão tá filmando, dando risada. Olha, velho. Presente pra vovó querida. Toma, vovó. A vovó. É, vovó aí. Ai! Nossa, vovó. Olha, vovó. Coitada da vovó, olha aí. Golfinho metido. Todo mundo curioso, meteram lá no golfinho, olha lá. Deu uma cuspida no cara, bicho, olha lá. Olha aí. O rei da selva deu um banho de elegância, olha aí. Vai pra galera que gosta de leão, olha aí. Coisa incrível, olha lá. Que coisa bonita, olha aí. Ei! Tá vendo? Isso é que é mandar a mão na bisnaga, olha aí. A hora do espantalho. Nossa, bicho. Nossa, as meninas estão assustando muito, hein? Dessa vez ele se deu mal. Olha quem veio. Olha, bicho. Olha que cacetada que ele tomou, meu. No meio da fuça. Não, para, para. Para aí que vale a pena. Para, para. Para aí, bicho. Ó, fala a verdade. O cara que dá susto, uma vez ele toma, meu. Chama teu primo. Aquele teu cunhado que tem mania de dar susto, meu. Chama na sala agora. Fala, velho. Passa o primeiro. Ó. Tava o cara de espantalho. O cara de espantalho. Olha, o cara de espantalho assustando as duas gatinhas. Olha aí, ó. Isso. Aí, faz, fala pro negão. Fala pra ele agora. Vai lá. Olha o que ele faz. Que ele vai tomar. Olha lá. Olha. Vai tomar uma moqueca, bicho. Olha. O cara já entrou armado, meu. Olha lá. Olha que porrada. Olha aí, meu. Invasão da privacidade. Olha. Olha aí, ó. Ei, carga super pesada. Enterrado vivo. Menino maluquinho pro Giraldo. Quebradeira. Olha o que ele fez, essa anta. Rachando a lenha. Olha o Zé Transapé. Olha, bicho. O cara tá bebum, meu. Pescador amador. Olha que pescador. Olha, olha que baixaria. Arrancada. O meu mundo caiu. Fuga da carroça. Vai, vai, vai. Botijão, vai, Tarzan. Oh. Edu Paulada. Olha. Bode forte, vai, bode. Eita. Ducha de água fria. Vem aí o grande corredor Jair da Valeta. Dou um oferecimento da Fina Investe pra galera, pra Fernandinha. Às 8h22. Meu amigo, você que é aposentado, pensionista do INSS, atenção para as novidades. Fininvest, Adriana Colim. A Fininvest está oferecendo a você, aposentado e pensionista do INSS, empréstimo pré-aprovado de até 5 vezes o valor do seu benefício e até 36 meses para pagar. Você só começa a pagar em 2007. É isso mesmo, você faz o seu empréstimo sem complicação, sem burocracia, sem fiador, sem consulta ao Serasa, sem consulta ao SPC e só começa a pagar em 2007, no ano que vem. Então não perca tempo, passe numa loja Fininvest, são mais de 300 em todo o país e tem sempre uma bem pertinho de você com aquele atendimento super especial. Ou, se preferir, ligue agora mesmo para 4004-3003, que tem gente esperando a sua ligação. 6 meses para pagar super vantagens para aposentados e pensionistas da Fininvest. Quem disse que não dá, doutor Caçula? Não precisa papelada. Não precisa confusão.
razão, sem espero, sem demora. O dinheiro tá na mão. Quem disse que não dá? Investe, dá. Quem disse que não dá? E agora, especialmente para a Sônia Razi, o Jean Milan, a Viviane Sena, o Marcelo Sepper, o Eduardo Anchieta, o Madeira, o Guilherme Jarrara, Gustavo Sarquis, Renato Fernandes, Zé Luiz Martins, Clóvis Melo, quem mais? O Sérgio Arno, galera do Vecchia Cutina. Tem um novo esporte que tá surgindo aí, é o Paulada Bowl. Olha o que o cara faz, bicho, olha lá. Solta aí, olha lá. Olha o cara que tá agachado, quer ver? Olha lá. Presta atenção na flechinha, olha lá. Olha onde foi, meu, olha lá. Olha o cara, olha lá. Direto na... Olha que pequeno erro de cálculo. É mole, não? Olha lá. Passou da piscina e se mata agora, vai. Olimpíadas do Pronto Socorro para o Joaquim Grava. Olha, ai, meu Deus, olha lá. Ficou com o passarinho preso lá na gaiola, olha lá. Isso, olha lá, o Curió não vai cantar mais. E quando um levanta, o outro afoga. Olha que dupla legal. Um bebe e outro pesca. O bebum levantou, olha o outro onde foi. Olha lá. Segura! Vai buscar o peixe lá embaixo, vai buscar a piranha, vai. E o cara ainda dá risada aí do bebum, meu, olha lá. Prisioneiro Mirim. Essa é do Linha Direta, o Domingos Meredes que mandou, olha aí. Ficou preso, olha aí. Isso, olha lá, deixa aí. A mãe barangona vai tirar o menino lá. Ih, meu, olha lá. É, já começou o tratamento anti-celulite, olha lá. Olha aí agora, ó. Vem, gatinha. Vem rápido, hein, gatinha. E não muito rápido, né? Olha aí do jeito que você veio, olha lá. Olha aí. Brincadeira, vai. Time olímpico. Futuro campeão olímpico, olha aí, ó. Olha aí, que faz o esporte, olha aí. Isso, é. Trampolim bunda, olha aí. Olha lá, tá vendo? Olha lá. Isso, olha lá. Tudo que vai, volta. Vem aí a comédia A Carona Erótica. Nessa idade? Olha, olha, meu. Olha, olha lá. Peladão. Nem o bicho aguentou o perfume. Confira. Ela falou, você tem 8 semanas pra sair daí. Olha lá. Olha. Foi no playground e voltou. Meu. Olha, olha o que é um filho carinhoso com o pai. Olha lá. Mostra que você gosta do velho. Mostra. Olha, diz tudo. Olha, no porta-chifre. Os reis da vela. Olha aí. Pobre Grael que mandou essa aqui. Caçadores de siri. É caçadora essa aí, ó. Isso, olha lá. Ela vai buscar siri com a boca. Lavagem completa. Olha aí. Geraldo Esquidoido. Pai herói. Afogou o Japinha. Buraco do Tatu. Toninho vira-vira. Olha lá. Mas o que é isso? Olha lá. Olha, bicho. Mas olha. Puxa daí que eu puxo daqui. Olha onde vai terminar isso aí, ó. Mas olha. Molhou o fiofó. Olha que coisa incrível o cara que vem aí. Ele pratica halterofilício. Olha, vai cair aí. Olha o que ele faz na academia, meu. E o Domingão anuncia, vem aí agora a anta do gelo.